Fala, minha gente! Tudo bem com vocês? Forte abraço, viu? Aqui do amigo de vocês, Edvaldo Pereira. Você que está chegando aqui pela primeira vez, está se inscrevendo no canal, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Obrigado aí por estar dando esse voto de confiança aí, se inscrevendo no canal e assistindo meus vídeos. Muito obrigado, minha gente, por tudo. Pessoal, o vídeo de hoje é a pedido de muitas vezes, eu vi aí nos comentários de vocês: Edvaldo, mostra a cacimba, mostra a nascente. O que é que vocês fizeram lá? Pessoal, vou atualizar para vocês hoje. Não foi possível trabalhar ainda nela devido a alguns materiais que tinha faltado, né? Teve um problema lá com o caminhão, então ele não pôde estar retornando mais. Mas agora já trouxe. Teve um problema também, mas agora ele já trouxe, viu? O restante do material tá até na estrada para ir pegar, que no carro não passou para cá. Teve um problema aqui, pedreiro, seu Pedro adoeceu e da Covid, vocês sabem, todo ele, a família dele. E aí agora que ele tá retornando a trabalhar, então já tô agendando com ele para ele vir terminar o serviço, viu? E hoje eu vou lá mostrar para vocês e dar uma trabalhada, que é o aterramento da nossa nascente. Todo o material que foi tirado ao redor dela, hoje a gente vai trazer para a gente, trazer ao redor para apilar ela, ok? Pessoal, só um esclarecimento bem rapidinho em relação à produção de queijo que eu fiz aqui, aquele queijozinho, né? Que não deu certo eu consumir. Obrigada a você desde o dia que eu fiz, da sua interação, dando dicas para mim e até desse último vídeo postado que algumas pessoas teve comentários, né? E algumas pessoas disseram: Edvaldo, você tá estragando alimento, né? Tantas pessoas passando fome, você estragando. Gente, você estragando. Deixa eu falar pra vocês rapidinho, ó. Eu tive medo de consumir o queijo, porque vocês viram, eu não coloquei pouquinho sal, ok? Pouco sal demais. E passou 2 dias abafado dentro da geladeira, porque teve um dia que eu até precisei sair. E tinha outros produtos também lá, né, juntos, que também, como carnes, como eu falei pra vocês, algumas mercadorias se estragaram, né, devido a esse problema na geladeira, de energia. E aí eu tive medo de consumir, viu, medo de uma intoxicação. Graças a Deus, o Senhor tem nos dado saúde, tem nos dado paz, e às vezes por um vacilo você perde a saúde, viu. Só foi por isso mesmo, viu, mas eu prometo pra vocês que eu vou fazer outro queijinho e vou consumir, viu? Vou degustar para vocês verem, viu? Vamos trabalhar, minha gente. Ó, pessoal, como o dia limpou, né? Aquele nevoeiro já tá sumindo já. Tem só uma pontinha lá, ó. Lá, mas já tá indo já. Tá assim o dia. Aquele nevoeiro já passou, né? Todinho. E, ó, tanto lá para baixo também. Eu já tô com a carroça aqui, com os materiais aqui, ó. Que é a enxada, a pá e o enxadeco aqui, para ele fazer o serviço lá. Vou descer para lá agora, viu? Ó, pessoal, cheguei aqui na cacimba aqui, né? Perto da cacimba aqui. Tô apontando para ali porque ali tem os materiais para eu ir pegar. Tem brita ainda na estrada e tem umas vigas que eu vou trazer nas costas para cá. E aqui eu já trouxe um pouco de brita aqui. Ali na calçada da minha irmã tem bastante cano. Aqueles canos é pra gente fazer a fossa, viu? Fossa ecológica. Vai sair, se Deus quiser. Aqui já estão os... ferro. Eu acho que eu já mostrei pra vocês. Ferro, lajotas, estão ali. A nossa cacimba tá aqui, ó. Vocês veem que não foi mexido nada nela. Tá do mesmo jeito. Aqui, eu vou passar aqui a porteirinha pra mostrar pra vocês. Então tá aqui, pessoal. E... estão vendo aqui, ó. Maravilha aqui da água. Ela criou um pouco de lodo, pessoal, devido à exposição ao sol, viu? Então cria lodo. E o serviço hoje vai ser esse aqui, ó, puxando essa terra daqui para aterrando aqui, onde foi botada a brita aqui todinha, ok? Mas aí a gente vai fazer a limpeza dela, vai deixar ela bem limpinha e vai estar fazendo a laje, ok? A laje dela, que é fazendo a cobertura aqui. E creio eu que o Pedro vai dar uma rebocada por dentro. Então todo esse material que saiu aqui, ó, passar aqui para vocês, todo esse material que saiu aqui, que dessa tábua aqui, ó, ele vai retornar para onde ele tava, ok, minha gente?
Algumas pessoas deram conselho de colocar um plástico aqui, mas eu não sei se... Eu não sei, minha gente, se o plástico é adequado para aqui. Sim, eu não tenho também esse plástico adequado. Posso ser que ele fure, pode ser que depois ele se decomponha. Então eu prefiro colocar o próprio barro que já estava para apilar aqui a nossa cacimba. Viu, minha gente? Então eu vou trabalhar aqui, vou colocar o suporte aqui no celular e vocês vão acompanhar esse serviço agora. Vou chegar mais perto aqui da água. Para vocês verem aqui, ó. Tô vendo, ó. Azulzinho, né? Aqui. E é isso daí. Vai, sabe o que aconteceu com a chapada? Vamos botar ela ali na boca da ponta depois, né? Porque não é coisa ali, né? Bata os trocos. Bota ela lá, já segura naquela terra para não cair para dentro. Enquanto nós resolve fazer um. Enquanto nós. A grandeza. Bota esse carro no ônibus. É, porque senão fica a beca, sabe? Fica aquelas becas. E o barro não, o barro quando ele chugar, chuga de uma vez. E você bota em cima, na camada de cima. E aí o barro não se une com o tijolo, fica aquela beca, pode dar um vazamento e curar a beca do tijolo, entendeu? Dá só o barro. Não é aconselhado botar não. Eu não sabia botar, mas eu tenho. Material que nem bicho não, pode botar aí, né? Esse bicho grande. Aí as condições da bota, olha. Agora é barro. Essa parte aqui, ó, já fiz, já puxei bastante barro, já aterrei, já pilei com os pés, ainda vou puxar mais. Agora eu vou começar. O pai do Pedro tá aqui me orientando para eu não colocar, ó, esse tijolo assim, colocar só o barro mesmo no pé. Ele é acostumado a fazer cacimba, viu? Entendi, eu agradeci, ele tava aqui. Então agora eu vou começar esse lado aqui, ó, aterrando aqui. Por quê? Para quando o Pedro vir trabalhar, ter espaço, né? Pra ele arrudeando, rebocando, fazendo a laje aqui, viu? Então é, quando ele vier trabalhar, se Deus quiser, eu tô agendando com ele. Aí fica melhor, né? Pra ele tá circulando ao redor. Desse jeito não dá certo, não. Então gostando aí do serviço, meu povo, quando terminar todinho vai ficar jóia, viu? Essa terra aqui. Vocês que iam ver a cacimba, ela aqui, meu povo. Pronto, minha gente. Agora nós vamos fazer desse lado aqui, né? Como eu tava falando pra vocês, pro Pedro circular melhor. Eu coloquei uma câmera aqui mais ampla pra vocês verem. Puxei esse maçapê. Isso é maçapê, viu? Depois que ele gruda aqui, ó. Não descola assim fácil, não. Então eu vou puxando essa parte aqui. Pelo aqui dentro. Aí depois que eu coloco, ó, vem aqui com o pé, ó. Passou aqui. Aí eu venho aqui com o pé, ó.
macerando ele aqui dentro. Logo eu sou pesado, né? Aí apila, bem apilado, né? E vou assim, puxando o martelo aqui. Pessoal, graças a Deus, mais uma andada aqui, né? No serviço, ó. Já deu uma rodeada por aqui. Pesado, viu, minha gente? Uma besteirinha dessa, mas o barro tá ligado, tem que apilar. Tô fazendo uma espécie de uma calçadinha. E aí tá faltando esse lado agora aqui, ó. Tirar aquele tijolo pra chamar todo esse barro pra cá. Pro pé pra apilar, ok? Então é esse. Serviço aqui que tá fazendo para quando o seu Pedro vier ficar na medida para ele andar aqui, né? Trabalhando aqui ao redor. Tá querendo chover já? Pessoal, se você tiver gostando aí do serviço, ó, comenta aqui embaixo. É importante seu comentário, seu joinha que você deixa. Muito obrigado por estar acompanhando o canal Vem Pro Sítio. Aí, viu, minha gente? Deus abençoe poderosamente a vida de cada um. E eu vou continuar aqui o serviço. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. É, já tô suando já. É assim mesmo. Gente, eu vou tirar aqueles tijolos ali, né? Essas pedras. Pra encostar só o barro, né? Perto da cá acima. Vou pegar aqueles tijolos lá. Não, mas só tem aquele lá, né? É, mas até é roxo. Esse cara é fácil, embora. Tem medo. Oi, essa tem que levar de cá, ó.
Pessoal, graças a Deus, eu já terminei aqui, viu? O trabalho aqui, ó. Foi esse o serviço que eu queria fazer. Para que quando o Pedro viesse, já tivesse prontinho, né? Para ele estar circulando aqui. Estão vendo aqui? Coloquei essa terrinha aqui por cima para não fazer lama, né? Olha a nascente aqui, pessoal. Saída da água aqui, ó. Esse é um cano de 50, ó, sai bastante água. E tá aqui, pessoal, o meu serviço de hoje aqui, viu? Essas rodas que vocês estão escutando é da minha bota, viu? Ó, tá vendo? Tá feito, pessoal, o serviço aqui. Graças a Deus. Eu espero que você tenha gostado aí. Comenta aí o que você achou do serviço aí, viu? Pois é, pessoal, agradecer ao Papai do Céu, né, demais, por dar força, dar coragem pra gente trabalhar, né, e agradecer a vocês demais que estão aí vendo meus vídeos, visualizando. Um abração aqui do amigo Edivaldo Pereira, viu? Confira aí o antes e o depois, veja que como tava, né, como eu cheguei aqui, como tava o serviço e como tá agora, né. É, eu posso dizer que eu gostei do serviço. Eu vi que ficou bom o serviço que eu fiz aqui. Essa limpeza, né, ao redor da nossa nascente. É, uma prévia, preparando para o trabalho que vai ser feito aqui, que é a cobertura, né? Fazer a laje, fazer um buraco ali para botar a bomba. Vocês vão ver no dia. Viu, minha gente? Abração. Ó, pessoal, agora eu já estou indo aqui, como eu falei para vocês. Tô indo buscar a Brita, né, ali, que tá na estrada. E vou pegar também, carregar nas costas, né, essas nevuras aqui, ó, que é pra fazer a base da laje, né. O gadinho ali do Pedro tá pastando. E eu vou pra estrada agora. De hoje. Tá bonito, viu, minha gente, ué. Tarde agora tá lindo aqui, viu? Chegar aqui. Isso é a Brita, pessoal. Já carreguei um bocado já. E agora eu vou carregar mais, viu? Vou encher esse carrinho aqui. Eu acho que deve dar uns 4 carrinhos pra eu estar carregando, ok? Thank you.
Minha gente querida, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Como eu falo, um vídeo simples, mostrando, né, uma trabalhada que eu dei aqui na cacimba, carregando os materiais na carroça. E só tenho a agradecer demais. Primeiramente, esse Deus bondoso, né, que nos dá força, nos dá saúde, nos permite, né, estar trabalhando. Muito obrigado, Senhor. E agradecer a você que está aí do outro lado, que nos dá, me dá esse prazer de assistir meus vídeos. Muito obrigado, você que curte aí, você que compartilha, você que contribui para o desenvolvimento desse canal. Você que comenta aqui embaixo, é muito importante. Viu, minha gente? Serviço pronto, agora eu vou só esperar seu Pedro vir para terminar o serviço, né? Para a gente fechar essa cacimba, fazer o reboco, deixar ela prontinha, né, minha gente? Para a gente consumir a água, que é uma maravilha, é um dom de Deus. A água para todos, né? Um presente que Deus nos deu, uma fonte pertinho de casa para servir a quem precisar, né? Valeu, minha gente! Grande abraço! Até o próximo vídeo. Se o Senhor nos permitir. Valeu, minha gente!